preparação tá meio ruim hoje. Tá muito barulhento. Aí. Tá falando aí. Que tá barulhenta hoje mesmo. Aí, ó. Dragão. Aí. Aí tem o 130 também. Vou botar a foto bem no meu lá. Passou pra mim aqui. Aí voltou a chamar. Tá vendo chamar? Aí quando chama, chega forte. O pessoal botou que ele é. Eu vou exportar ele. Vou botar aqui TKS, que é assim, ó. Botei ele aqui, ó. Agora tá chegando melhor. Ah, quer subir pra ele. Vamos procurar outro aqui. Aqui tem um pylapzinho, não sei o que que é. Tá saindo fogo, mano. Tá saindo fogo desse raio. Saca só a potência dele. Olha lá. Eu não tô no máximo, não. Olha lá. Também tô bem rápido, né?
Pegou. Will. Já espotei ele. Eu dou Alt P. E encheu a caixa d'água. Tem que ir lá desligar. O negócio desse ar de potência dele é... Não perdoa, maluco.